Olá, muito bom dia. Nós falamos ao vivo aqui do Plenário Mário Shows da Câmara Municipal de São José dos Campos, onde daqui a pouco terá início mais uma sessão ordinária aqui da Câmara Municipal de São José. Lembrando que hoje, excepcionalmente, a sessão vai começar em um horário diferenciado, a partir das 10 horas da manhã. E, na verdade, os vereadores vão realizar três sessões. Primeiro, a sessão que seria na terça-feira, seria no dia de hoje, no caso, às 5h30 da tarde, que será realizada às 10, para apreciação, discussão e votação de documentos, como requerimentos, indicações, moções e também a realização do pinga-fogo, que é quando os vereadores vão para a tribuna para debater assuntos de interesse público da nossa cidade. Logo depois da sessão da terça-feira, que é essa sessão agora das 10 horas da manhã, os vereadores vão realizar a sessão que seria na próxima quinta-feira. Essa sessão para votação, apreciação de projetos de lei, emendas, leis complementares. E logo depois da sessão da quinta-feira, que seria na quinta-feira, agora é hoje, a partir das 10 horas, depois da sessão da terça, os vereadores vão realizar uma sessão extraordinária. Essa para votação dos membros que irão compor as comissões permanentes da Câmara. E você, que nos acompanha, já sabe que a transmissão ao vivo da sessão você assiste aqui pela TV Câmara e também pelo nosso site. Basta acessar câmarasjc.sp.gov.br. A sessão também está disponível, é transmitida também no nosso Facebook. E lá você também confere notícias aqui do Legislativo Municipal, assim como no Twitter você acompanha a sessão em tempo real. Já no nosso canal do YouTube, você também tem à disposição a transmissão da sessão ao vivo e notícias, informações e programas que são produzidos por nossa equipe de jornalismo aqui da TV Câmara. A gente vai agora para um breve intervalo e a gente já volta com os trabalhos da mesa diretora. É a Câmara Municipal de São José dos Campos. A vida da cidade passa por aqui. Convoco o senhor secretário, o vereador Marcão da Academia, para fazer a verificação de presença. Senhor presidente, estão presentes os seguintes vereadores: vereadora Juliana Fraga, vereador Roberto do Eleven, vereador Dr. Elton, vereadora Flávia Carvalho, vereador Wagner Balieiro, vereador Sérgio Camargo, vereadora Renata Paiva, vereador Juvenil Silvério e vereador Marcão da Academia. Havendo o número legal e sob a proteção de Deus, e lembrando que todo poder emana do povo, declaro aberta a 79ª sessão ordinária da 2ª sessão legislativa da 17ª legislatura. Suspenderemos a sessão por alguns instantes para a organização de pauta. Reaberta a presente sessão, solicito ao vereador Rogério Ciborg, que assuma os trabalhos da secretaria, por gentileza. Com a palavra, o vereador líder de governo, José Dimas. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, colegas vereadores, público aqui presente e também servidores da casa. Senhor presidente, eu gostaria de fazer alguns pedidos. Primeiro, que a votação dos documentos da pauta de hoje fosse feita em bloco, votação em bloco e a inclusão de uma indicação 7132 e a inclusão dos requerimentos 4626 a 4652. Obrigado. Informo a todos os presentes que, nos termos regimentais, a votação das proposituras será de forma simbólica. Em votação, pedido verbal do vereador José Dimas. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários, se manifeste. Nenhuma manifestação contrária dos vereadores presentes no plenário, presidente Juvenil Silvério. Aprovado por unanimidade. Passaremos ao processo de votação das atas e proposituras constantes do expediente. Em votação, as atas das sessões ordinárias realizadas no dia 11 de dezembro de 2018, 77ª sessão ordinária, 13 de dezembro de 2018, 78ª sessão ordinária,
14 de dezembro de 2018, 15ª sessão solene. Vereadores favoráveis, primeiros como estão, os contrários manifestem. Nenhuma manifestação, presidente, dos vereadores presentes no plenário. Aprovado por unanimidade. Em votação os requerimentos e moções constantes da pauta da sessão de hoje, 18 de dezembro de 2018, bem como os inseridos nessa data. Vereador José Dimas. Senhor presidente, respondendo, né, ao requerimento da Fundação Cultural Cassiano Ricardo, pedindo para indicar 3 vereadores para compor o conselho, então indicamos como titular o vereador Walter Hayashi, depois outros 2 vereadores, vereador Ciborgue, Rogério Ciborgue e vereador José Dimas. Obrigado. Em votação, pedido verbal do vereador José Dimas. Vereadores favoráveis, primeiros como estão, os contrários se manifestem. Nenhuma manifestação, presidente. Nenhum voto contrário dos vereadores presentes no plenário. Aprovado por unanimidade. Em votação, os requerimentos e moções constantes da pauta da sessão de hoje, 18 de dezembro de 2018, bem como os inseridos nessa data. Vereadores favoráveis, primeiros como estão, os contrários se manifestem. Nenhum vereador votando ao contrário, presidente. Aprovado por unanimidade. Informo a todos os 9 vereadores que logo após o término desta sessão, teremos a sessão de quinta-feira, do dia 20, antecipada para esse momento. Encerraremos a sessão e já iniciaremos a outra. E logo após ainda a sessão de quinta-feira, antecipada para hoje, teremos a sessão extraordinária, que vai tratar da formação das comissões permanentes para o biênio 2019-2020. Nada mais vai tratar, está a sessão.